falasse um pouquinho sobre essa tua carreira toda no futebol brasileiro, né? Como é que você veio parar no Brasil, como é que você começou no futebol brasileiro e aquela tua, teu começo de carreira no Londrina e no Curitiba, principalmente, que você balançou muito as redes e dali você despontou para o cenário nacional. Boa tarde, primeiramente. Cheguei no Brasil em setembro de 2009, né, e teve um campeonato organizado em Camarões, pela Federação de Camarões, as categorias de base. Tem um camaronês que mora no Brasil, né, há muito tempo, ele foi assistir, fui artilheiro, o time foi campeão, ele me fez a proposta de ir ao Brasil. É assim que eu vim. E eu fui, né, cheguei direto em Irati, mas por problema de documentação acabei não jogando, e nesse meio tempo o Irati passou, né, os mesmos donos, passaram a ter uma parceria com Londrina, e fiquei em Londrina 4 anos, né, campeão do interior, fui artilheiro nas categorias de base toda, né, fui campeão paranaense 2014 pelo Londrina, e assim fui para o Curitiba, né, um campeão brasileiro pelo Curitiba. Fui artilheiro do Curitiba no Campeonato Brasileiro também, em 2014. E depois me transferi para o Cruzeiro, em 2015. O Santos, em 2016, que eu fui campeão paulista pelo Santos também. E depois surgiu a oportunidade de entrar no Botafogo. E hoje estou no Havaí. E como é que você vê essa sua volta, né, para o futebol no sul do país, né? Você se sente bem à vontade? Porque a gente sabe que cada região do Brasil tem sua característica, né? Você se sente bem à vontade atuando no futebol do sul do país? Como você tem essa sua volta para cá? Pô, todas as regiões do país, cada região tem as suas características. Né? O campeonato paulista é diferente, o campeonato paranaense é diferente, o campeonato mineiro é diferente, o campeonato carioca é diferente. E no sul do país, né, tem costume a ter mais garra. Né? É um estilo de jogo diferente. Mas como eu já joguei contra o time, né, de Santa Catarina, eu tô muito bem adaptado ao estilo deles. João, como você se sente jogar no Brasil, você como um camaronês, imagina que muita gente do seu país gostaria de estar aqui, e você está aqui, você se sente muito privilegiado de estar aqui, principalmente no Havaí? Eu me sinto muito privilegiado. Né? Em todos os clubes que eu passei, sempre fiz isso. Eu me sinto um privilegiado, porque se não me falha a memória, eu sou praticamente o único africano que conseguiu fazer tudo o que eu fiz no Brasil até hoje. Eu não sei, talvez, né, a história pode me contrariar, mas até agora teve vários jogadores africanos que passaram pelo Campeonato Brasileiro, mas infelizmente não conseguiram, né, tanto sucesso. Então eu me sinto privilegiado, primeiro, do fato de estar no Brasil, e segundo, ter essas oportunidades. Então, cabe a mim agora trabalhar para poder dar o seguimento nesse trabalho. Joel, a gente olha a tua entrevista, até conversei contigo no aeroporto quando você chegou. Você é um cara bastante tranquilo, um cara que fala baixinho, mas o torcedor do Havaí espera que dentro de campo, mesmo com com esse teu jeito um pouco mais quieto, você possa fazer gols, e até o presidente brincou, quem sabe o número que você escolheu para utilizar na sua camisa. E o torcedor está esperando esses gols, porque o começo desse campeonato não está sendo muito bom em questão de balançar as redes. Como é que você vê essa questão em busca de uma vaga na equipe titular para fazer gols? E o que você tem visto já de mensagens, quem sabe, de torcedores do Havaí que estavam esperando a tua chegada? Eu já recebi algumas mensagens, né, nas redes sociais. Mas eu estou aqui, né, para somar, primeiramente, ajudar o Havaí, né, que é um time que merece estar lá em cima. Então, essa é a minha prioridade, né, no primeiro momento. É óbvio, fazendo gols ainda fica melhor, mas a prioridade é ajudar o Havaí a conquistar vitórias. Não precisa necessariamente jogar fazer o gol, mas se faz uma jogada para um companheiro fazer o gol e depois sairmos com a vitória, também vai ser muito bem visto. Então, eu estou aqui para somar e com a minha determinação e vontade de jogar, vontade de vencer, eu vou ajudar o Havaí a conquistar vitórias e subir na tabela. Ô, João, como é que é chegar no clube? Tem jogadores experientes aí no cenário nacional, o caso do Marquinhos, tem o Juan que chegou recentemente. Não precisa nem falar do Maicon, né? Que jogador que está voltando ao Brasil, está voltando aí ao Havaí. Como é que é jogar no clube? Já tem jogadores com essa vantagem, né? Então, como eu falei, vou repetir de novo, é um privilégio, né? Qualidade do Mike, seleção brasileira, todos os clubes que jogou, a história que fez do futebol, o próprio Marquinhos, o Juan. Então, com a experiência deles e com a ajuda da juventude de alguns jogadores,
isso se juntando em prol de uma coisa, eu acho que temos total condição para poder conquistar coisas importantes. Aqui na ilha a gente tem um linguajar muito peculiar, muito diferente. Quando a gente chega e fala alguma coisa legal, chama coisa linda. O Havaí faz coisa. Já comeu ostra? Já não? Na verdade, não conheço muita coisa ainda. Você ainda não aprendeu muito, mas está aberto a aprender todos esses linguajar. Até porque você está no Brasil, já deve ter escutado muita coisa. Já entende um pouco da gíria brasileira? Já. Vários. São Paulo é uma gíria diferente. No Curitiba é outra. Rio de Janeiro é outra, Minas Gerais é outra, então é mais uma que eu vou aprender. Ô Joel, a gente até voltando aquela questão de quando você surgiu para o cenário brasileiro, né, no Londrina e depois de Curitiba, ali você foi muito feliz balançando as redes e até chamando a atenção de outras equipes maiores no cenário nacional. Aí depois você foi para o Santos, foi para o Botafogo e no Cruzeiro. Você acabou não balançando tanto as redes quanto nas suas primeiras equipes. É claro que o jogador passa por momentos bons, momentos ruins, podem acontecer algumas questões no meio do caminho. O que você acredita que aconteceu para isso não ter se repetido e a tua confiança para isso voltar a acontecer agora no Sul do Brasil de novo? Não, com certeza, tudo depende do trabalho, né? Jogador vive de bons e maus momentos, é óbvio, nenhum jogador quer ter maus momentos, mas infelizmente acontece. Tem sequência também, tem confiança em qualquer trabalho, não só no futebol. Se não tiver confiança, eu acho que a coisa começa a ficar complicada. E ter oportunidades também, né? Tem ritmo de jogo, ter oportunidades para poder aparecer. Então, eu acredito que com minha vinda no Havaí eu vou trabalhar porque as coisas voltam a ser, a volta a ser como eram antes. Bom, já claro que agora o Havaí está aguardando o seu nome sair do BID, né? O que deve acontecer até o final do dia de hoje. Fisicamente você chega bem, porque trabalhando lá no Botafogo, saindo do BID já deve ficar à disposição para amanhã, pelo menos é a ideia do Claudinho, ele já havia citado isso. Você está pronto para amanhã, já caso dê tudo certo, já ficar à disposição? Eu já estou pronto, né? Nesse meio tempo eu não fiquei parado nenhum dia, né? Fiquei treinando, fazendo trabalho de força, de transição. Quando eu saí do Rio de Janeiro, fui para Minas Gerais, né? Justamente com isso na cabeça, treinar para que quando se concretiza, né, as transações, que eu possa estar pronto. E quando eu cheguei, eu treinei aqui também, é óbvio, com alguns exames médicos que precisavam ser feitos, mas eu estou preparado. Estou preparado e vamos que vamos. Legal, Gelson, para encerrar da minha parte, queria te perguntar, voltando àquilo que eu te falei em relação à gíria, ao comportamento aqui no Brasil, o que você aprendeu de gíria, o que você aprendeu de falar português assim, que achou legal ou diferente? Pô, legal, diferente. Cada região, em todos os lugares que eu passei, eu tive que me adaptar. E às vezes você fala uma coisa que em outra região não se fala. E vou ver um exemplo. Tem Vina, vamos supor. Vina, em Curitiba se diz Vina. Mas em outro lugar se chama salsicha. Então são gírias. Outra é pão ou mandioca, outra é aipim, outra é macaxeira. Essas gírias aí. Você chega em um lugar, fala uma coisa e ninguém entende o que você está falando. Então, é um pouquinho essa dificuldade, mas a gente se adapta nos lugares onde nós estamos. Já vai aprendendo um modo, aí faz coisa. Ô Joel, você já até falou da vontade que não vai faltar, da força que não vai faltar. A gente vê muito, às vezes, até na Copa do Mundo, as equipes, as seleções africanas têm essa característica de ter muita força, de ter muita vontade, não desistir nunca. E o torcedor do Havaí gosta disso, né? Como é que você espera passar isso para o campo, para o torcedor do Havaí também, para você cair nas graças da torcida com essa vontade? Bom, como eu falei, a vontade não vai faltar, né? Um dia ou outro você pode estar mal num jogo, talvez errar num passe, mas a vontade de vencer, a vontade tem que, né, tem que ter esse sangue no olho, que mostra que você está ali querendo, mesmo as coisas não dando certo, você vai correr para marcar, para ajudar um companheiro. Isso é, né, um pique, às vezes, que você dá para fechar o espaço de um companheiro, pode motivar ele também. Isso acaba contaminando um por um e assim, quem sabe todos os jogadores dentro do campo incorpora a mesma atitude para que a gente possa sair com a vitória. Para fechar a minha parte também,
tanta essa vontade, né? Você sempre teve, a gente conhece, já viu, já conhece o teu futebol, você é um atleta jovem, 23 anos, por tudo isso que você está falando, essa passagem eu vejo, de repente, com toda essa vontade, você almeja chegar, de repente, não ver a sua ficha completa, de repente, de jogar na seleção do seu país, você chega a pensar nisso, não? Até o Camarão está jogando agora, a Copa das Confederações. Já. Claro que é o meu. Pelo Londrina ainda, né? Eu fui convocado nas categorias de base, ó, sub-20. Joguei as Nações Africanas, fui vice-campeão também, perdendo na final para a Nigéria. E agora, infelizmente, em Camarões, hoje, o futebol brasileiro, pelo fato de estar um pouquinho longe, né, da África, porque a África em geral, os campeonatos europeus são muito mais vistos lá do que o próprio campeonato brasileiro. Lá, então, as pessoas não assistem tanto. É óbvio, um jogo, vamos supor, de Libertadores, um jogo, um clássico, vamos supor, um jogo decisivo. Às vezes, tem uns canais de televisão que apresentam. Mas o campeonato brasileiro em si não passa tanto em Camarões e Gols como os campeonatos europeus. Isso dificulta um pouquinho o acompanhamento deles. Mas eu já recebi algumas sondagens da minha seleção de Camarões, até porque passou por reforma e tudo. E só depende de mim agora, trabalhar, né, trabalhar, fazer gols e as coisas vão acontecer naturalmente. O Heitor é um espelho para ti? Muito, ele é meu ídolo maior. Falou, obrigado.